गं गणपतये नमः ओ... शुक्लाम्बरवं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तयेत् Shoklam baradaram vishnum shashivarnam chaturbujam prasanna vadanam dhyayet sarva viknopashantayet om Amaste. Muito bem. Voltamos a a um, nossa parte agora do curso sobre A, a mitologia da, das nakshatras, né? Voltando ao nosso livrozinho. Esse capítulo é o capítulo 4, Agni Kritika, Aquele nascido da terra e também filho de, do progenitor, Prajapati. Esse capítulo é da página 26 até uma página 41 no livro. Aqui nesse momento, a gente vai começar com o ah, 4.2, que é o processo de criação. A palavra prajapati, ele é ah, traduzido como criador, é uma palavra que também vai ser usada para noção de Brahma. Mas a gente poderia chamar de banco de sementes um potencial de impregnar a matéria de várias maneiras para a matéria poder se desdobrar aquela semente de várias formas aquelas várias sementes de várias formas então vamos chamar aqui de para quanto o banco de sementes ok então nesse processo de é... manifestação da diversidade no mundo material. Por um lado, existia a necessidade do banco de semente. e por outro lado, existia a necessidade de ter um receptáculo para isso. No momento em que hum, essa semente ela é... É colocada na terra, a semente meio que tem que morrer para a árvore nascer. Okay? O processo de romper a casca e fazer com que aquela semente deixe de ser semente para ela poder ser um broto ou qualquer coisa, aqui a gente vai entender como a morte de Prajapati. Seja o lugar onde é, um, uma gema foi engalada e aquilo dali vai virar um pintinho vai existir um momento onde aquela energia da gema dentro do ovo vai ser consumida para aquele processo nascer a partir dessa, dessa desse impulso original ok esse impulso original essa energia da semente a gente vai chamar de prajapati. e aí depois que essa energia é consumida, um outro metabolismo tem que assumir. Como a gente estava conversando antes, o metabolismo da boca tem que assumir o que antes era o metabolismo do umbigo, do cordão umbilical. Então, nesse lugar, ao se doar para que a criação fosse criada, para Japati é exaurido. A semente ela é destruída. E nesse lugar, para que uma planta possa crescer, ou para que um ser humano possa depois se reproduzir, ou para que um pintinho depois vire um galo ou uma galinha, etc., e depois possa se reproduzir, vai ter que ter um metabolismo para que esse metabolismo cresça essa árvore e depois essa árvore possa dar novos para novas sementes. Okay? Então, esse ciclo é simbolizado na cultura védica como a perspectiva de que Prajapati é pai do Agni e Agni é um, pai de Prajapati. Isso, do ponto de vista da nossa energética um, cotidiana, isso pode significar, em pessoas com a Nakshatra de Kritika, que a pessoa se torna meio que pai do pai. Isso muitas vezes acontece quando a pessoa está com mais idade, etc., que você passa a cuidar dos pais. Mas não é esse pai do pai que eu estou tanto falando, não. Ou mãe da mãe. É aquele lugar onde a pessoa tem, tipo, 30 anos de idade e a mãe tem 50, e, teoricamente, a mãe não está doente, etc. E parece que a filha é mais mãe da mãe do que a mãe é mãe da filha. Isso acontece com alguma frequência, né? Vocês já viram situações que você fala assim, cara, a relação de vocês parece uma relação onde de fato ela é a sua filha em vez de ser a sua mãe, okay? Então, quando a gente está lendo essas essas linguagens parabólicas, a gente tem que olhar e falar ah isso daqui meio que hoje em dia no espaço-tempo que a gente está pode ser renderizado para essa para esse contexto, porque essa caracterização que a gente está falando aqui potencialmente aconteceu 5 mil, 10 mil, 15 mil antes de Cristo. E o quanto que esta mesma energética está calibrada para o mundo contemporâneo muda um pouco, porque ao longo do tempo, nosso alinhamento com essas estrelas e com esses campos kármicos vai mudando a inclinação e isso vai tendo que ser redesenhado para aquele digamos, satélite continuar sendo... É... Antenado com aquela, com aquela inclinação. ok? primeiro aspecto é esse lugar um, do prajapati se doar, e aqui ele vai para o vishwadevas, nesse momento onde esse essa semente original ela, um, se doa para a árvore poder nascer. Ela vira para o Vishwadevas, que vai ser traduzido como ah, forças celestiais, forças universais, embaixadores ah, do, de Deus, etc., para ah, que alguma coisa revitalize ele. A hoste de anjos, a gente poderia traduzir. Isso é essa hoste de anjos que vai chegar no, na porta do Agni e vai falar, Agni, um, a gente tem um problema, que é a gente conseguiu começar um ciclo de criação, mas a gente não está conseguindo recomeçar o ciclo de criação. A gente precisa de duas fases, dois, dois processos metabólicos distintos. Um é reproduzir corpo, que é o Agni, e outra outro é reproduzir gameta, que é o Prajapati. Essas duas coisas se interrelacionam. Para você ter um novo corpo você precisa de um gameta e para você ter um novo gameta você precisa de um corpo, ok? Então existe toda uma hum, uma potência, existe todo um código genético que é colapsado dentro da semente e esse código genético depois ele vai se desdobrar num ser. Né? que seja humano ou qualquer coisa que seja. e esse novo ser humano ele vai precisar de novo colapsar parte significativa do teu código genético, né? como um, no caso humano 23 lá cromossomos, etc, para aquilo juntar com o outro e fazer uma nova criação. Esse processo de um, expandir o conhecimento sobre um campo e criar uma nova filial, essa palavra filial é uma palavra boa. É importante dentro dessa dinâmica, dessa nakshatra, que é só a matriz não vai dar conta. A gente precisa se expandir, a gente precisa dar frutos, e esses frutos precisam ser plantados, esses frutos precisam ser, de alguma forma, encaminhados para que eles possam virar novas árvores. Okay? Esse aspecto a gente vai associar mais ao padá quatro da nakshatra de um, krutika como sendo esse lugar de renovação transmigração regeneração de ciclos signo de peixes que é o pada 4 dessa nakshatra a gente ainda vai falar um pouco sobre o processo do uh, agni de uma forma não tão védica e mais dentro dos Puranas. Na então, mesma forma como a representação do Indra nos Vedas é bem diferente da representação do Indra nos Puranas, na medida em que o ah, o alinhamento da, do norte, digamos assim sideral da Terra, vai pegando diferentes estações de estrelas, a mesma Nakshatra ela vai sendo recalibrada para um outro tempo. Então para a gente fica um pouco esquisito a gente vê assim, ué, mas nos Vedas o Indra era um grande guerreiro e poderoso, depois nos Puranas ele virou tipo um safado. <laughs> Porque aquela energética que um povo tava vivenciando daquela Nakshatra num determinado momento do tempo num outro momento do tempo, aquele caleidoscópio girou e a mesma nakshatra está expressando uma modulação distinta. Uma é uma modulação num rashi, a outra num signo B e assim vai. OK? Agora a gente vai falar sobre o Agni enquanto o sacerdote é. O Agni enquanto a relação com as uh, com as seis estrelas né, do, desse, dessa constelação e queimando também uh, a floresta de Kandava. Muito bem. Parte inicial, done. Alguém com alguma pergunta? Sobre essa parte? Até que ficou bonitinho o fundo aqui. <laughs> Podemos seguir adiante? Tá. Então, Agne, enquanto um sacerdote. Aquele que faz a consagração acontecer. Ok? Se você vai numa igreja e você não tem um padre, você pode ir lá rezar a missa e tomar a osha e etc., que não necessariamente você vai ter o efeito que é o efeito interno do que é a consagração daquela hoxa, do que é aquele ah, vinho ou qualquer coisa que seja. Existe o ato de consagrar uma matéria para que ela se torne ah, uma expressão efetiva daquela, daquele sentimento religioso. Ok? Então... <coughs> Isso daqui tá dentro da parte do Rigveda, bem no início do Rigveda, que é assim o início do início da coisa. E ele é colocado como o padre ou como o ministro da função de elevação, como a gente conversou antes, ok? Aqui tem um um, um parágrafo falando o no nome de várias nakshatras e etc. Mas é no momento em que você a... Isso é uma coisa bem importante da cultura védica. Por exemplo, eu estava comendo um bolo de laranja agora. Okay? O bolo de laranja ele tem uma energética diferente do bolo de cenoura. Ele tem uma energética diferente do bolo de chocolate. E assim vai. Okay? Na nossa cultura brasileira, a gente tem isso muito através da noção de oferenda dentro da umbanda, do candomblé, etc. Que tipo, o que você vai oferecer pro orixá Y. Se você oferecer a mesma oferenda pro X Z, aquilo dali não vai ter o efeito que é para ter. Ok? É uma coisa que a nossa nosso mundo iluminista e tal acha bem bem problemático, bem bruxaria e a gente meio que nega um pouco essa essa ideia de que determinadas forças precisam ser conectadas com determinadas matérias. Lembra de você ter dito há muito tempo os sacerdotes na cerimônia conseguiram criar fogo sozinho. Tem a ver com essa época? Essa época assim do Rigveda, onde esse potencial de manifestação da energia metafísica ainda era mais acessável pela consciência onde o nosso sistema solar e etc estava no espaço cósmico maior, Ok? Mas é desse lugar onde a gente ainda vivia em floresta, comia pouco grão, ah, tinha muita estrela, sabe? Tinha muito uma vida ah, não urbana. No momento em que a gente começou a viver em quatro paredes, no sentido de alvenaria, etc., a gente se desconectou da terra, assim, do, do vento, da chuva e tal. A cabana ainda vai lá. Mas pega uma bela de uma chuva numa cabana para você ver só. <laughs> se você não... Não sente um efeito. Ok? Então hum, aqui o Agni vai aparecer como um ser com sete línguas. E essas sete línguas a gente pode considerar como as sete hum, frequências da luz. Vão ter nomes em sânscrito para cada uma dessas hum, frequências, mas no geral essas frequências vão ter uma capacidade de consumir o mundo material, ok? Entender o papel da matéria enquanto Anna, que é aquilo que você está comendo, já comeu outra coisa e você que está comendo outra coisa vai virar comida de outra coisa. Esse ciclo de que a matéria ela está sempre lá no rei leão alimentando um outro uma outra etapa do ciclo ecológico, não importa se você é leão, no final que você comer, quando leão, você vai virar de novo grama ou qualquer coisa que seja, não importa que você seja grama, em algum momento você vai virar comida de algum herbívoro também. Okay? Não existe nada que não é comido e não existe nada que é, uh, que não seja comida dentro dessa perspectiva e o papel do Agni é você transformar isso num ensinamento espiritual. O Padá de Sagitário tem muito aquela cena lá do Mufasa falando para o Simba que ele não é o rei da floresta. Ele é um. Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nós vemos já Namaste Om sharanam gane Om gam namaha Om gam -gana -pata